tudo bem? Você tem dúvidas sobre bruxismo e não sabe como tratar? Você encaminha o paciente com bruxismo? Meu nome é Michele Bolan e sou professora da Universidade Federal de Santa Catarina e coordenadora do Sendor Kids. O Sendor Kids é um centro multidisciplinar de dor orofacial que atende crianças e adolescentes com bruxismo. A nossa experiência no Sendor Kids, ela será detalhada nessa aula online. Falarei dos desafios que enfrentamos na clínica em relação ao bruxismo infantil, a sua definição, os fatores associados, a abordagem terapêutica e como você vai poder cobrar a consulta. Vou trazer também alguns casos clínicos do Sendor Kids gravado em uma aula extra. Teremos um e-book e um roteiro que vocês poderão acompanhar o curso. Um abraço a todos e até lá!